Ingressos à venda no site novajerusalém.com.br. No estande do Shopping Recife e agências de viagens. Paixão de Cristo. De 28 de março a 4 de abril em Nova Jerusalém, Pernambuco. Patrocínio Vitarella. Reunir as famílias é sagrado. Oral B. Branqueia até 14 anos de manchas. Assolan. Sua casa vai brilhar. Qualidade é IP. Café Santa Clara. Na Paixão, a diferença é clara. Palmeirão. A Semana Santa sempre pede esse sabor.